A palavra de Deus é um alimento perfeito que nutre o nosso espírito e desperta a nossa fé. Eu gostaria de propor para você uma jornada de 7 dias para juntos lermos e meditarmos na palavra de Deus. Talvez essa não seja uma prática ainda na sua vida e eu espero que, depois desses 7 dias, isso se torne um hábito e seja acrescido ao seu dia a dia. O nosso texto de hoje está lá em Salmos 46, versículo 1, que nos diz: Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza, auxílio sempre presente na adversidade. Deus é. A Bíblia nos diz que Ele é o Alfa, o Ômega, aquele que era, aquele que é e aquele que há de vir. Deus é soberano. Deus é o Todo-Poderoso, Criador de todas as coisas. E a Bíblia nos diz que esse Deus, Ele é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Ele é aquele para o qual ou para quem, né, nós podemos correr e sermos acolhidos e sermos protegidos e fortalecidos. E também aqui diz que Ele é o auxílio sempre presente. Deus está sempre presente. Deus está sempre presente na adversidade. Eu, você, nós não estamos sozinhos. Existe o dia mau, existe o dia onde nós temos tristezas e dores, mas nós nunca podemos nos esquecer que Deus está conosco e que Ele é o nosso auxílio, o nosso refúgio e aquele que nos fortalece. Mais uma vez, lendo esse versículo que nos diz: Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza, auxílio sempre presente na adversidade. Agora eu gostaria que você parasse só um pouquinho e, junto conosco, meditasse nesse versículo. Sempre será. Ele era, Ele é, e para sempre será. Ele é o nosso refúgio, fortaleza, sempre presente. Ele é o nosso refúgio, fortaleza, sempre presente. Era, Ele é, e para sempre, sempre será. Ele era, Ele é, e para sempre, sempre será. Ei, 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 ei